Me desculpe. Daqui a pressa. O que querem? O que querem? Leva a minha bolsa. Leva a minha bolsa. A gente não quer sua bolsa, não. Não, por favor. Por favor. Fica calma. Me solta. Socorro. Quietinha. Como vai, senhora? Senhora? Lembra-se de mim, não é? A senhora é a que defende o seu menino e interrompe as lutas, não é verdade? Claro. Claro que eu me lembro da senhora perfeitamente. Sabe por quê? Porque a senhora, há alguns dias, me bateu. E também comentamos que quem ri por último, ri melhor. E hoje eu vou lhe provar. Vou lhe provar e quero ver se a senhora vai ser tão brava agora, hein? Anda! Socorro! Cala essa boca! Cala a boca! Quieta! Cala a boca! Quieta! Socorro! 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 Ai, meu Deus. É muito tarde. Ela não chega. Ah, chegou. Desculpe ter vindo tão tarde, Rebeca, mas eu preciso falar com a Maria Madalena. Maciel! Maria Madalena! Maciel, ela não está. Ela foi visitar o José Alfredo na casa da Rosália. Ainda não voltou, Maciel. Eu já estou muito preocupada. Já me decidi. Eu já me decidi. Vou ser o primeiro a pegar a Maria Madalena. E quando eu terminar, passo para os meus rapazes. Maciel! Maciel! Maciel, que está vendo? Maciel! Maciel! Ai, meu Deus! Calma. Me solta, calma, por favor. Grito. O que vocês isso, querem, por calma. Favor? Solta! Fica quietinha aí. A gente vai tratar você muito bem. Calma. Me solta! Amarre ela. E cale a boca, senhora. Estou farto de seus gritos. Me solta. Calada. Calada. Por favor, me solta. Assim. Me solta. Me solta. Me tira daqui. Por favor, por favor. Por favor, me solta, me deixa ir embora, me deixa sair. Pera, calma, calma, calma. O Fagundes me disse que a Maria Madalena esteve na boate. A Rosália me disse que ela esteve no hospital. De lá, teve que ir para casa, mas não chegou. Com certeza, o Aldir tem a ver com tudo isso. E eu não vou deixar que ele se dê bem. Ninguém pode tocar na Josefina, só o Napoleão. Ninguém nesse mundo vai botar a mão na Maria Madalena. Ninguém. Além de mim. Não, maldição! Vou pegar água para ela acordar. Tá bom, chefe. Quero que ela veja. Essa noite, você sim, tá dominado. Ai! Veneno! Tú no estás nominado. Qué bueno que viniste, Marcial. Porque esta noche me vas a pagar todas las que me debes. ¡Ay!
gente. Quer ser o próximo? São vocês que decidem quem é que vai cair fora. Não, não, Maciel. Nós vamos fazer o que você quiser. Quem é o vencedor? É você. É você. Quem é que ganhou essa guerra? É você. Quem? É você quem manda. Quem? Quem? É você. Quem? É você, é você. Ai, meu Deus. Ah, obrigado. Tome. Graças a Deus. Fica calma, calma, calma. Tá tudo bem, tudo bem. Já passou tudo. Pronto, calma. Maciel, aquele homem me atacou. Calma, calma. Traga um cobertor. Depois eles me amarraram, sei, me amordaçaram. Tá, tá, eu sei, eu sei. Já tá tudo bem. Não se preocupe, tá? Aqueles infelizes não lhe fizeram mal. Eu cheguei a tempo. Obrigada. Obrigada, Maciel. Mas como é que você me achou? Como é que soube onde eu estava? Calma, tá? Eu conheço os lugares das lutas, eu fui procurar você. Calma, fica quietinha, tá? Descanse, descanse, descanse. Olha, deixa ela descansar um pouco. Maciel. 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 Obrigada, calma, por tudo. Descanse. Que Deus lhe pague. Tá. O que aconteceu com eles? A única coisa que eu posso dizer é que esse cara nunca mais vai incomodar você. Eu não quero que o Gabriel saiba de nada disso, me tá, entende? Tá, nada. Eu sei. Nada, eu nada, sei. Nada, por calma. Favor, que ele não saiba. Calma, descansa, descansa. Isso.